Começou a votação do Prêmio Ludopedia de Mídia Audiovisual e o Aftermath está participando. É muito importante que você vote na gente, que o Aftermath consiga ficar entre os 5 mais votados e passe para a segunda fase. Na descrição do vídeo tem um link para você ir para o Ludopedia, votar no Aftermath, pode votar nos outros canais que você curte também, porque os 5 mais votados passam para a segunda fase e isso já é sensacional aqui pro canal. Então vai no link aí na descrição e dá aquela moral que ajuda a gente absurdamente. Bolados da Barreira, que inspire meu clube de regatas Vasco da Gama na quinta-feira contra o ABC de Natal. A gente quer lotar o Maracanã, mas vai ser tenso, porque empate é pênalti, vitória classifica o ABC, vitória do Vasco, vitória do ABC, né? Vitória do Vasco, classifica o Vasco. Bem, esse é o Brutal Wonders. Cara, eu gosto muito desse jogo. Eu joguei muito ele no digital. No físico, né? No físico eu joguei. Cara, que ele tem esse maluco com canhão, que eu não sei o que é. É um mercenário que ele contratou. E agora o Bolados da Barreira. Bolados da Barreira vem com Zezinho, Tinoco, Cabeça de Bagre, Pé de Chumbo, Cabeçudo do Além, Barba do Jumento, Pé de Vaca e aqui mesmo. Ah, já vem com um carazinho aqui, ó. Já vem com o meu. Já vem com um carinha que eu contratei aqui, ó. Vamos lá. Ele vai escolher quem vai atacar, quem vai defender. Ele escolheu atacar. Então, ó, essa aqui é a formação dele. Ele vai chutar. Então, eu vou receber. Então, para eu receber... Não. É a minha defesa? Eu não entendi. Ele vai chutar? Set up your plays in defense before the kickoff. Eu vou botar esses dois malucos aqui atrás, porque eu não sei como é que tá o posicionamento dele. Gente, eu não acredito que meu mouse de R$200 tá com problema. Já tá com o botão zoado. Vamos lá. Eu vou jogar com dois malucos aqui atrás, porque eu não sei como é que vai ser o posicionamento dele. Eu gosto sempre de jogar com os caras recuados para poder fazer lá. Agora ele vai atacar. Bem, eu tenho que chutar. Eu vou chutar essa parada aqui. Se bem que no início ele tá com todos os jogadores dele. Vamos lá, eu vou chutar essa parada aqui. Porra, touchback, chutei pra fora. Vai vir na mão do cara. Era tudo que ele precisava. Gente do céu, eu não sei o que esse cara faz. O que esse cara faz? Gente do céu. Ah tá, ele também conta como o carinha que vai vazar. Tenso. Eita, caraca, ele já pegou meu Trollslayer. Gente do céu. Eita. Opa, agora eu vou escolher você. Bem, vamos lá. Agora, maluco, eu tenho
algo a fazer muito sério. Stand-up. Beleza. Não, não vou fazer isso aqui. Vou amassar esse maluco. Follow. Agora é minha hora de dar o troco, meu irmão. Vou sentar a mamona. Sentar a mamona nesse cara, mano. Vamos lá, vamos lá. Aproximo. Follow. Vamos lá, amassa esse maluco. Follow. Tentar amassar esse maluco aqui. Amassei. Joga ele pra lá. Follow. Agora eu vou tentar dar uma blitz com o maluco vindo lá de trás, meu irmão. Esse aqui é meu runner. Esse aqui é meu long play. Agora esse maluco aqui. Vai. Tá. Agora isso aqui. Ah, ele ficou down. Putz. Ele ficou stunned no último, né? É, tem que ser de off-turn. Eu tinha que ter dado a blitz com o cara, eu não sabia que ele tava stunned. Vamos lá. Tá, empurrou o cara, beleza. Aquele outro ele negou, porque aquilo ali, cara, ele bloqueava os dois. Agora ele vai me derrubar. Agora ele me derrubou. Eita. Puta que pariu, não acredito. Dois tons. Jogar num contra não é foda, mano. É porque os malucos são. Opa! Forçou. Vai dropar a bola. Dropou a bola. Ele dropou a bola. Ele dropou a bola. Porra, mas aqui não é meu catcher, né? Meu catcher caiu aqui. Meu catcher caiu ali. Tá, vamos lá. Vamos subir. Vamos subir esse cara. Vamos subir esse cara. Meu irmão. O meu runner, que foi pro meio da porrada, se fudeu. Ideal. Não, ele não vai conseguir. Ele não vai conseguir. Vamos lá, 1.050, Fabrício. Pensa. Vambora.
isso não pode fazer nada. Follow. Porra, cara. Tá. Bora, vamos botar essa porra pra funcionar. Bora. Follow. Isso aí. Ele vai amassar os malucos. Agora eu tenho que fazer minha barreirinha pra proteger esse maluco. Eita, vou rerolar. Fiz merda. Esqueci que tinha outro cara ali. Pô, vou perder o turno. Não, passou. Show. Show. Esse cara. Esse cara vai vir pra cá. Esse cara vai vir pra cá. Isso. Opa, porra. E esse cara vai tentar pegar a bola. É. Vamos lá, pega a bola. Ah, não acredito que ele dropou. Não acredito que ele dropou. O cara... Ah, mas se bem que esse cara não é o meu catcher, cara. Esse cara é meu cara bunda mole. Meu catcher tá caindo ali no meio. Meu catcher saiu da mesa, cara. Caraca, esse jogo vai ser duro, meu irmão. Caraca, ele pegou. Agora fodeu. Tenso. Eita. Caraca. Eita. Cara, eu vou perder um monte de jogador meu. Eita, mano. Chapa quente. Cara, agora é a hora da troca. Tá. Aqui. Eita. Boa. Pelo menos isso. Agora esse cara vai dar a blitz aqui, ó. Cara, se eu conseguisse jogar ele pra fora, seria muito bom. Ah, não acredito. Não acredito que vai cair na mão do cara. Não acredito, cara. Caraca, a bola vai ficar pererecando, mano. Tentar amassar os caras dele o máximo possível.
Vamos lá, tritura esse maluco aí, meu irmão. Tritura esse maluco aí. Fala. Isso, mano. Tritura esse maluco. Tritura esse maluco. Vou tentar aqui. Vou tentar a sorte aqui. Porra, empurrou, mano. Acabou meu tempo. Vamos lá, vamos lá. Tenso. Isso, derrubei o cara de novo. Ele vai tentar rerolar. Caiu de novo. Acabou o turno. E ele se machucou. Ele tropeçou, se machucou. Caraca, agora, maluco. Agora, a gente tem que engolir essa bola. A gente tem que engolir essa... Porra, calma aí, mano. Faz isso não. A gente tem que engolir essa bola, porque eu tenho 4 turnos pra chegar na end zone. Vamos lá. Porra, caraca, mano. Porra, o caralho. Fala. Esmaga ele. Por que aí, maluco? Eu tenho que posicionar melhor a galera para aquele lado de lá. Foda. Cara, eu esqueço que eu sou anão. Aí, o cara tombou de novo. Tornou. Ai, meu Deus do céu. Confundindo, porque é anão pra caralho. Eu não tô vendo quem é meu e quem não é meu. Block. Eita, meu maçô. Meu maçô. Esses danos todos que a gente toma, isso vai ser resolvido no final do jogo, cara. Eita, mano. Cara, como ele tá me amassando, mano. Ele tá me amassando. Tenso. Eu acho que hoje eu tomo minha primeira derrota, hein? Vamos lá. Get up, stand up. Vamos levantar todo mundo que tem que levantar. Amassar. Esse aqui acho que eu vou dar uma blitz nesse maluco aqui. Stand up. Esse cara é meu, mano. Esse cara é meu.
Tá vendo, mano? Tô confundindo a porra toda. O frenesi dele é muito bom. Agora acabou tudo. Esmaga. Fiz merda. Eu vou botar o maluco pra perto do meu ali. Caraca, essa bola tá pererecando. Eita, acabou o turno. Eu perdi a oportunidade de jogar o maluco pra fora ali. Bem, dependendo dos que estiverem vivo, meu. Caraca, mano. Só tem capenga, mano. Vamos lá. Meu turno. Porra. Amassei esse maluco. Follow. Quando o cara sai do campo, mano, a galera enfia a porrada nele, ó. A torcida come o maluco na porrada. Beleza. Agora, mano. Ah, não acredito, cara. De novo eu confundi o cara ali, mano. Ai, meu Deus do céu. Pô, agora eu mal consegui pegar. É o turno 7 do cara. Eu não sei o que essa arma do maluco faz. Eu realmente não sei que arma desse maluco faz. Eita, outra porrada. Vamos chegar no final do primeiro tempo sem ninguém em campo. Opa! Não tem como rolar de novo. Show. Deixa eu ver se eu consigo dar blitz com esse maluco aqui. Consigo. Ainda mais se eu conseguir amassar esse cara aqui, fica melhor ainda. Porra, mano. Caraca, mano. Caraca, maluco. Que chato, mano. Foda. Amassar. Amassar esse maluco aí.
Beleza. Se desses dois malucos aqui. Agora esse maluco aqui é Blitz aqui. Ah, não é possível, cara. Não é possível. Eu dei mole, tinha que ter jogado ele pra cá, mano. Tava jogando tudo errado. Block, block. Se eu jogasse ele pra cá, o meu carrinho depois podia passar por cima dele. Mas, até onde eu sei, eu acho que ele não consegue fazer o ponto dele agora, né? Ele não tem como pontuar. Pelo menos eu consegui defender todo o drive dele. Eita, vai amassando o cara. Tenso. Ih! Perdeu um ponto de agilidade. Gente do céu, mano. Gente do céu. Vamos lá. Levanta esse cara. Afasta. Fora. Beleza. Levanta esse cara pra dificultar aqui. Levanta esse cara. Terminou o primeiro tempo. Terminou o primeiro tempo, maluco. E geral entrou na porrada. Cara, eu vou ter a posse de bola, né? Então o negócio é receber a bola, fazer o murinho. Tem que ter pelo menos três na linha de esquemas. Eu posso mover para um adjacente square. Bem, a bola vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. É isso que eu vou fazer. Porque eu vou fazer esse mundo. Cara, eu tô com quantos em campo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Caraca, eu perdi mó galera, mano. Confirmo o setup. Beleza. Beleza. Vamos lá. Vamos lá. Esse cara vai vir pra cá. Eu vou manter, porque eu não vou botar um maluco sozinho ali no meio pra tomar porrada dos caras, entendeu? Agora aqui eu vou dar uma blitz aqui, ó. Isso. E vou ficar pra fazer o murinho. O lance é meu cara que tá com a bola ficar ali atrás daquele murinho agora ali. Opa, volta. End of turn. Agora, meu irmão, porque o cara vai vir que nem um cavalo. Tá vendo ali? Ele já vai posicionar ali. Eu vou ter que fazer um caminhozinho pelo cantinho ali pra passar com o meu maluco. Eita, Lavina, nossa, mas... Lavina, ele queria caraca, maluco. Estou provando meu próprio remédio. Quando eu jogo com anão, cara, eu enfio a porrada em geral. E agora os mortos estão fazendo a festa aqui. Eita, caraca, tirou dois acertos. Bem, vamos lá. Isso é cara deles. Isso é cara deles. Caraca, meu irmão. Só os caras também. Caraca, a força do maluco a cavalo. Toda a força do maluco é sinistra, mano. Stand up. Stand up. Eita, cara, já gastou todos os meus jogos. Pelo menos eu vou amassar o cara.
Acho que vamos. Próximo turno eu vou tentar pisar nele, mano. Gente do céu, mano. Eu não consigo. Não consegue, né, Moisés? Agora ficou um. Vamos correr aqui. Se esses caras conseguirem ficar de pé, eu já tô agradecido, mano. Vou tentar amassar esse maluco aqui. Stay. Toma um soco aí, o cavalo. Opa, valeu aí, VJ Spock. Obrigado por aparecer aí, cara. Obrigado mesmo. Curte aí um Blood Bowl. Tá, amassou, amassou. Cara, esses mobs são muito fortes. Eu vou terminar meu turno. É, o cara vai querer fechar a linha ali, ó. Gente, que sofrimento. O cara amassou os meus bonecos. Outro standard. É só porrada, tiro de bomba. É só porrada, tiro de bomba. Vai. Block. Vai empurrar. Ah, não. Porque ele tá em maioria. O que a gente vai fazer aqui? Levanta esse maluco. Caraca, aqui eu tô em minoria absurdamente. Não tem nem como rolar aquele ali. Tá. Esse aqui vai pra cá. Follow. É, ele não escolhe, ele vai entrar em frenesi e não foi no outro, porra. Porra, eu queria pisar nesse maluco aqui. Cara, não tem mais erro nenhum. Eu vou tentar dar uma porrada nesse maluco aqui. Ó. Isso.
Amassa o maluco. Porque agora aqui, ó. Seria muito bom eu derrubar. Não acredito. Se eu derrubasse esse cara, eu conseguia prender esse outro jogador dele aqui. Porra, mas eu não vou conseguir, ainda vai cair um cara. Bem, agora é torcer pra ele não conseguir se mover. Eu acho estranho não ter recuado, mas é a máquina, né? Ele ainda pode dar um blitz desse cara aqui. Tenso. Olha lá, o cara só levantou. Mas aqui vai dar o blitz, olha lá. Torcer pra dar errado. Ele vai me derrubar. E a bola vai dropar. Eita porra. Mas a bola dropou. E a bola caiu mais lá pra trás, mano. Meu irmão, vai ser um barata voa agora. Vai ser um barata voa. Ele continua amassando meus caras, mano. Não tem como. Ou vai acabar 0-0, ou o cara vai ganhar. Porque eu não vou ter gente, cara. Não vou ter gente de pé. Não vou ter gente de pé, mano. Pra poder ir. E acabou minhas rerolagens, né? O cara tem 3 rerolagens ainda. Tá, a bola tá lá. Aqui tá no mano a mano. Aqui, se eu der a blitz, tá no mano a mano. Tá. Vamos levantar os malucos todos. Levantar os malucos todos. Seria muito bom se eu conseguir dar uma blitz nesse cara, derrubasse esse maluco. E esse cara sobrasse pra ele. Seria muito bom. Mas aqui também eu consigo amassar o maluco. Né? Cara, isso aqui vai definir. Vamos ver se eu consigo subir aqui e dar um... Puta que pariu, não acredito. Vou jogar ele pra cá porque ele fica amarrado com esse maluco aqui. E vou ficar. Stay. Beleza. Aí ele vai pra lá. Isso que ele foi pra lá, eu vou correr aqui pra tentar pegar a bola. Beleza? Show. Agora esse maluco aqui levanta. E agora, cara? E agora? A bola tá aqui. Eu não vou... Se eu perder... Se esse cara cair, esse cara fica livre de movimento depois. Eu não vou fazer nada com ele. Não vou fazer nada com esse, porque esse aqui segura esse movimento aqui. Esse aqui vai partir pra dentro. Vamos lá. Botar pra cá. Frenesi. Ele vai bater de novo. Beleza. Ficou. Vou deixar esse cara marcando aqui, que aí ele não pode ir sem penalidade. Esse só vai chegar lá com blitz. Opa. E eu vou passar o turno. Meu irmão, eu vou pegar essa bola e vou ficar aqui. Vou vir aqui pro canto pra deixar o tempo passar, mano. Ali, vai tentar ir. Putz, conseguiu. Parou no outro. Porra, ele tem 3 reroll. Puta que pariu. Passou. Ele tem 3 reroll. Ele tem 3 reroll. O cara não gastou nenhum reroll.
Meu Deus. Tenso. Tenso, tenso, tenso. Tenso. Cara, que eu só quero ver o resultado. A parte mais maneira desse jogo vai ser o resultado final. Quem ficou de pé, quem eu consegui manter. Complicado, complicado. Bloqueio os dois. Vamos lá. Blitz vai ser aquele maluco ali. Então, isso aqui é stand-up. Isso aqui. Vem pra cá. Cara, é isso aqui, ó. Vamos, é pra amassar, vamos lá. Vamos lá, meu. Fala que a gente fica mano a mano. Ai, puta que pariu, você errou desde caveira e eu me quebro. Ele vai lá, mano. Opa, tombou, mas ele tem um errou. Tem dois errou. Tem dois errou. Aí não dá. Aí babou, meu querido. Ele amassou o cara. Agora ele vai conseguir fugir de boa. Em três turnos ele consegue chegar lá, se nada for feito. Eu tenho dois malucos aqui, ó. Dois contra dois aqui. Mas ele me amassa em tudo, porra. Ele me amassa tudo. Opa! Quase, quase, quase. Ele já mandou o maluco pra mim. Ah. Ele vai. Babum, ele vai conseguir. Ele vai conseguir. Ele em três turnos, andando o máximo dos anões, ele consegue chegar lá. Ele tem três turnos aí. Ele tem três turnos. Ele tem três turnos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Eu acho que não. Eu acho que ele. Ele move seis, mano. Ele vai fazer 18 de movimento. Ele faz 18 de movimento. Ele faz 18 de movimento. Aí, meu compadre. Não dá, né? Não tem santo que ajude.
Calma, doutor. Ai, ai. Babouce. Vai entrar um maluco na frente dele. Putz, sair, porra, aí ó. Agora porra nenhuma, mano. Quantos personagens eu tenho na mesa, quantos bonecos tem na mesa. Aí você faz uma rolagem e cai a paradinha, pronto. Turno pra ele. Aí, maluco. Acabou o sonho, maluco. Vamos tomar uma derrota. Ô, filho, por que que você tá assim? Corre mais aqui pra longe, maluco. Nada, tem maluco aqui, ó. Caraca, mano. Aí, se eu vier com esse troll de lei aqui, ó. Cavalo. Aquele trojileiro ali dá pra fazer uma festa, hein? Amassou. Se eu conseguir segurar ele aqui, aquele Trollslayer ali vai dizer qual é. Porque esse Trollslayer vai dar a Blitz aqui. Só que sem reroll, cara, pra esse cara tropeçar no meio do caminho. Turno 16. É meu último turno. Ele vai ter o último turno dele. É, ele não chega. Porque ele movimentou ali meio errado. Bem. Stand up. Deixa eu ver esse maluco aqui. Esse maluco aí não dá blitz ali. Ele não consegue dar blitz ali. É, maluco, acabou o sonho. Mas é o último turno dele, eu também acho que ele não consegue chegar. Stand up. Vou dar uma blitz aqui. Boa, filho. Bom. Tenta fazer falta para ganhar XP. Porque quando tu faz falta, tu pode ser expulso, mas tu ganha XP. Tá acabando o jogo mesmo? Porra, não ganhou XP? Não ganhou XP. É isso. Agora é ver se ele move o suficiente. Moveu.
Perdemos. Ih, escorregou. Ele não tem mais reroll. Porra, ele tem um reroll, mano. Vai, escorrega de novo, escorrega de novo. Escorregou de novo. Escorregou de novo. Caraca, vai acabar 0-0, maluco. A bola acabou na linha de touchdown, mano. 0-0. Puta que pariu, que cagada, maluco. Que cagada, mano. O cara tinha um reroll e ele dropou na linha de touchdown, mano. Sensacional. Sorte. Empate, melhor do que derrota. Ganhei 11 de XP, virei um coach nível 4. Eu peguei um 5, mais um de fama. Não vou rolar nada. Ganhei 70 no tesouro agora, maluco. Fun Factor Variation, tá beleza, ok. Eu ganhei um novo nível de técnico. Ok.